Estamos aqui agora com ele. Como é teu nome, Oswaldinho? Procura o aqui. Carlos Henrique. Olha os caras aí. Ei, como é teu nome? Oswaldinho. Olha os caras aí. Ei. É foragido, ele é foragido. Filma não. Foragido ele. Não tá em live não, nós também filmando agora. Ei, qual é a sensação de tu andar com o ferro atrás desde a outra quadrilha? Qual é a sensação que tu tá andando com o ferro atrás desde a outra quadrilha, pra cima? Olha, ó. Muito é bom. Epa, quem é o bem, papo? Quem é o bem aqui? Olha lá, olha aqui, ó. Esse aqui, olha lá. Vagabundo, Alan. Cadê? Galãozinho da bunda, deu um pé na cabeça.